Sing it, we will rock you. Oi, Quequinha, que mundaréu de gente, menina. O que será que tá acontecendo aqui? Ô pai, aqui tá acontecendo o primeiro festival de torresmo em Caçupava. Oi, Quequinha. Ô, Quequinha, não é Caçupava. Caçupava não é fala lá na roça. Aqui é Caçapava. É isso mesmo, pai. É em Caçapava, a cidade simpatia. É, viu? Vamos dar uma volta aí pra ver como é que tá as coisas, Quequinha. Vamos embora. Mas desarme esse negócio, Quequinha. Fecha isso. Tá chovendo lá fora aqui, não tá chovendo. É o primeiro festival do torresmo na cidade de Simpatia. Caçapava. Isso mesmo, festa do torresmo aqui. Nossa, verde, tá muito bom aqui. Tá bom demais. O senhor tá aqui desde que hora? Eu tô aqui desde as duas. Desde as duas horas? E vai ficar em Telfinar? Olha, eu pretendo ficar aí. Nós estamos mandando. E a família? A comida aqui é boa? Nossa, muito boa. Ó. Bom mesmo. É, eu tô olhando aí o prato aí, é torresmo mesmo, não é enganamento não, né? Você já é o terceiro já. Terceiro. Ei, já. Nós vamos buscar mais daqui a pouco. O senhor tá gostando da festa? Muito, muito bom. Primeira vez que eu venho, ótimo, excelente. E você tá gostando da comida que tá cheio o prato ainda, né? Eu não comi ainda, mas deve tá bom, viu? Deve tá muito bom. Eu acho que nós estamos atrapalhando isso. Ele tá, ele vai com a mão assim, ele tira. Como é que é o seu nome? Alain. Oh, dá licença, segura aí. Alain. O que tá acontecendo, Alain? Você vai com a mão, tira, vai. Ataca, meu filho, você é assim. Não, não, eu vou comer. Tava só esperando a hora certa. Pai, eu acho que ele tá com vergonha de comer na nossa não, frente. Não, Alain comeu, tá vendo? Ele esperou nós virar a cara e comeu, né? E a moça? Pessoal, a nós aqui de Caçapava ficou imensamente feliz com a presença dos seis. E a TV Cidade Tarbaté agradece de coração, tá bom? A nós vai embora, vocês dão licença, a nós tá indo embora agora. Tem jangada aí? Beleza, então. Olha, ó, mas você não é jangada, você é prancha. É lasqueira. Certo, obrigado. Vai, Quequinho, você primeiro. Aí, Quequinho. O nome do senhor qual é? Marcelo. Ô Marcelo, é o Titoizinho. Quequinha, prazer. Prazer a todo mundo. Prazer também, moço. Elasqueira. Sou do Rio de Janeiro. A nossa cidade Simpatia fica bastante feliz em recebê-los aqui, né? Que vocês sejam bem-vindos. E sobre o primeiro festival do torresmo, a senhora acha que tá bacana? Posso falar uma única palavra? Maravilhoso. Maravilhoso. Nós somos do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. Quer dizer, os cariocas vieram apreciar o torresmo caipira aqui do Vale do Paraíba, na cidade de Simpatia. Via internet, me mandaram um link com a divulgação do evento. Chamei amigos, nos reunimos, eu falei assim, vamos lá. E com certeza aprovado, e ano que vem vamos estar aqui novamente. Vamos ouvir aqui uma pergunta aqui. Ano que vem vai ter de novo? Vamos estar aqui, a gente já vai fazer nosso planejamento de agenda e com certeza eu tô pra te falar que é capaz de voltar esse ano ainda, hein? Ô pessoal, a nós está aqui em Caçupava. É Caçupava mesmo, né, o Quequinha? Caçapava. É, o que que tá acontecendo aqui mesmo, Quequinho? Primeiro festival de torresmo. Primeiro festival de torresmo. Só que nós só entendemos de comer, né, Quequinha? É só de comer.
Agora, quem entende dessa preparação aqui é o Jimmy, amigão nosso aí. Faz tempo. Ô Jimmy, fala aí, o que você quiser, Jimmy? Tudo ótimo. Muito prazer, pessoal lindo de Caçapava. Nós somos a Operação Caminhoneta, chefe de Jimmy Mota. Cara, nós trouxemos aqui para a cidade o que mais tem de bacana de burger. Nós fazemos um burger de ossobuco, feito no carvão, naquela parrilla linda ali atrás. E olha, tem muita coisa boa, carninha crocantinha, tem o pessoal do torresmo aí. Olha que tá bom o negócio, viu? Tá lindo. É, você falou o nome de um prato aí. É, você pode citar o nome de mais algum prato aí? É que cada vez que você fala, dá uma vontade de comer. Claro, olha, aqui nós temos o burger, que nosso burger é de ossobuco, feito no carvão, mas nós temos também ali, ó, ao lado, o Zé do Brejo, que faz o porco, o torresmo, né? A barriga do porco enrolada em imersão, crocantinha por fora, ficou uma delícia. Lá no final, tem os meninos também do Old Truck, que estão ali, ó, com varal de churrasco, ó, coisa incrível, costela fogo de chão. Olha, gente, se eu fosse vocês, não perdia essa festa não, hein? Só tem coisa boa. Muito bom. Tem a próxima, né? A próxima vai ser quando? É, o pessoal aí tá fazendo, né, da organização, acho que entraram em contato com São José dos Campos, com Taubaté, então, ó, vem coisa boa por aí. Data a gente ainda, né? Olha, pessoal de São José dos Campos, aguarda aí que nós vai aí também, viu? Agora eu tava olhando um negócio aí, não é que a gente quer ajudar não, né? Eu não gosto muito de trabalhar. Eu tô vendo você com esse negócio na mão aí, se você precisa remover um montão de terra aí, pode chamar a Quequinha que ela tem o braço forte. Mas esse meu pai é forgado demais, hein? Ô Jimmy, a nós agradece de coração, tá bom? E deseja que o Papai do Céu dê bastante saúde, força e sucesso pra vocês. Vamos sim. Muito obrigado, obrigado Caçapava. Vocês que nos receberam tão bem aqui na cidade. Cidade é linda. E ó, vamos aí, todo mundo, pra cima. Valeu. É lasqueira! Eu sou de Caçapava, eu sou carreteiro, motociclista. Estou aqui nesse evento, curtindo bastante. Muito bom, Caçapava tem que trazer mais eventos assim. Vocês estão de parabéns aí pelo evento, acompanhando tudo. Esse motoclube aqui é da onde? Eu não sou de motoclube fixo. Eu fui convidado pelo Canibais, por vários outros grupos motociclísticos. Ele é do motoclube dele. Ele... O nome do senhor qual é? Fala, meu jovem, Alex Araújo, São José dos Campos. Eu sou fundador do Esquadra Lifrap desde 2003. É, fundamos em Minas Gerais isso há 16 anos atrás. E nós estamos na pegada, espalhados pelo Brasil com mais de 150 integrantes. E hoje, para mim é um privilégio estar aqui. Nesse primeiro evento do Torresmo aqui de Caçapava, inclusive a organização, tem que parabenizar a organização, como o Alexandre disse, trazer mais eventos como esse para a nossa região do Vale do Paraíba, inclusive para Taubaté, para São José e para a região, para que a gente possa confraternizar. Significa unidade. Por que unidade? Depois que todos nós morrermos, porque todos nós somos temporários nessa terra, todos nós iremos para um lugar. E o nosso corpo físico, ele, depois que se decompor, não existe branco, não existe negro, não existe afro. Todos nós seremos iguais. Eu estou aqui com o nosso amigo Daniel. Daniel, eu estou olhando aí, isso aí é uma tentação, né, Daniel? Ah, é uma tentação, o pessoal gosta muito, né? É, essa costela que gira aqui, as linguiças são defumadas também, a nossa porqueta, que é um produto diferente, né? Que ele é defumado e frito, então a procura está grande. O festival é muito bom, muito bacana, né? A cidade foi muito receptiva com a gente. A fome. É linguiça artesanal? Não, essa é uma linguiça Aurora, né? A linguiça que é comercial. Mas ela fica dessa cor porque ela fica defumando, né? Então ela tá defumando desde, acho que 8 horas da manhã. E aí ela fica dessa cor, aí a gente finaliza na parrilha, para poder agregar mais sabor, né? A gente é de Sorocaba, interior de São Paulo, né? A gente fica a 90 quilômetros de São Paulo.
uma cidade que tem muitos desses festivais de churrasco e a gente hoje é referência em muita coisa, né? Então, principalmente nessa questão do churrasco, a gente tem um próprio festival, que esse ano deve ser em julho, aproximadamente. E o pessoal que quiser, tiver interesse em conhecer, é só seguir a gente no Instagram e ver as nossas informações lá, das nossas novidades. Daniel, eu agradeço mesmo de coração, mas para finalizar, o público, parece que está bem concorrido aqui, né? Tá, não, o público está muito bom, a gente vê que em todas as estações tem sempre bastante gente, a gente tem conseguido dar conta do serviço, que é muita concorrência, mas a gente está com um bom movimento e a cidade foi muito boa para a gente. Daniel, a TV Cidade, nós da equipe da TV Cidade agradecemos aí, ó, de coração pela sua participação, pela sua fala, e desejamos aí para você, para toda a equipe e para todo esse evento aqui, bastante sucesso. Muito obrigado e muito obrigado pela recepção de vocês aí. Um abraço. Agora nós tá aqui com o Jocélio. O Jocélio, ele trabalha aqui. O que é que não vai beber não, tá? Não bebe não, isso aí é só para nós fazer a reportagem. E o Jocélio vai falar para nós sobre o chopp geladinho que ele tem aqui na banca, né? Quequinha, você tá... Quanto você tá brilhando aqui em cima? O que é isso aí, Quequinha? Nada não, pai, é suor. Ah, bom, é suor, então limpa aí. Jocélio, fala aí para nós aí o que tá acontecendo aqui nessa festa do turismo tão bonita. Nós estamos aqui pela primeira vez em Caçapava. Esse é o Festival do Torresmo que roda o Brasil inteiro, levando cerveja artesanal, churros e o melhor torresmo artesanal do Brasil. Eu até gostei disso. O melhor... Melhor o que mesmo? Torresmo artesanal do Brasil. Melhor torresmo artesanal... É da onde mesmo, Quequinha? Do Brasil! Do Brasil! E é o primeiro festival aqui, né? Em Caçapava é a primeira vez. Nós somos a cervejaria artesanal Benedetto. Eu sou o proprietário da cervejaria. Nós trouxemos 6 estilos diferentes aqui para abrilhantar ainda mais a festa de vocês. Agora então já diga para nós, né? Vamos vender o peixe completo, né? Vamos. Dá a cidade, pode dar então o contato se quiser. A cidade da onde? Da cervejaria ou daqui? Da cervejaria. Nós somos de Cotia, Grande São Paulo. Nós estamos há 5 anos na estrada já produzindo cerveja artesanal. Hoje temos uma tiragem de 15 mil litros mês. Todos os chopps artesanais, sem conservante, sem corante, sem nada que vá prejudicar a nossa saúde. Isso quer dizer, o povão vem aqui, come o torresmo e vem aqui pegar a bebidinha aqui para rodar melhor, é isso mesmo? Exatamente, para harmonizar, nós gostamos de usar essa palavra, harmoniza bem o torresmo, harmoniza muito bem com a cerveja artesanal. Por isso essa combinação tem feito muito sucesso aqui, tanto no estado de São Paulo como no Brasil inteiro. Ô, mas você falou tão bonito, viu? Eu vou falar para você, Quequinha, vou até virar aqui para eles não ver. Deu em pé vontade de dar uma beiçada nisso aí, menina. Não, eu não vou. Não bebe não, Quequinha, não bebe não, hein? Pessoal, é nós que estamos aqui no primeiro festival de torresmo em Caçapava, cidade de simpatia. E lasqueira! Saúde! Diga uma coisa pra nós, esses negócios bonitos aí, é você que faz ou você compra isso? Tem coisas que sou eu que faço e muita, como não dá tempo de eu fazer tudo, eu tenho os parceiros que me fornecem, que são os artesãos. Ah, quer dizer, a turma vem aqui comer torresmo, tudo bem. Primeira coisa, vai ter a festa do torresmo. Aí quando chega aqui, encontra esse negócio bonito aí e o público, eu tenho apreciado bem isso aí, né, ô Roberta? Ah, eu fui muito bem recebida aqui em Caçapava, vi que eles estão amando, né, o meu produto, que depois ele primeiro come o torresmo, come um churros, um milkshake, aí pegou a sobremesa e vem passear aqui na Latica. Aí aqui acaba encontrando uma tiarinha, um lenço pro cabelo, os homens uma pulseira, os homens também um anel, tem um lado masculino, feminino, infantil, tem para todos os gostos, então acabou sendo uma... Comeu, vem passear aqui. Ô Roberta, eu tive até uma ideia aqui, não sei se eu posso passar para vocês, né? Os homens que às vezes mentem para a mulher que vai trabalhar e não vai nada, vem aqui.
passa. Sempre leva um presente. Isso, passa aqui, agora, leva. Agora estão trabalhando, mas leva presente pra mulher, isso leva. É verdade, aí você passa aqui, passa aqui. Bastante, a gente leva presente. Parece que vai ter em São José dos Campos, né? Vai, no final de março. Final de março vamos estar em São José. Oi. Sei ainda o local que não foi divulgado para nós, os expositores, mas o organizador já está vindo para São José no final de março. Yeah. Quequinha, quer fazer pergunta? Ô, moço, estou vendo bastante coisa diferente aqui. Bastante, olha lá dentro da Kombi, olha. Tem alguma coisa que vai ficar mais bonita? Tem, mas você faz esse milagre, ô Roberto? Claro que eu faço, ela é linda. Vamos ver aqui um lencinho aqui que eu acho que vai fazer um estilo dela aqui, ó. Olha só. Vamos ver. O vermelho pra combinar. Vamos ver, ó. Esse daqui dá pra usar tanto no cabelo, como um cinto e no pescoço. Vamos ver aonde você vai se identificar pra ser usado. Isso aqui é uma bandana. Então você pode usar. Bandana, olha só que coisa. A Quequinha fica em pé diferente, olha. Pode ser usado aqui. Aí você escolhe a maneira que quer usar. Roberta, olha, nós ficamos bastante satisfeitos, felizes, de vocês virem aqui na nossa humilde cidade e fazer essa festa bonita aí. O povo. Que ficamos agradecidos que o público nos recebeu muito bem, né? Aqui estava um mar de gente, então fomos muito bem recebidos. Ontem, né? Ontem desde sexta. Então, na sexta, hoje na hora Roberto, do almoço. Ontem nós queríamos passar aqui, mas não deu. Muita coisa. Era muita gente. Congestionou tudo o trânsito na cidade. Né? Aí perguntaram para mim, ô Titoizinho, aconteceu um incidente lá? Não, é o aglomerado de pessoas, né? Bastante pessoa. E só pessoa bonita, né? É, porque virou também um rock caçapava, né? Olha só. Ficou lindo o show, lindo. O palco. Daqui a pouco lotou, nós vamos lá dançar um pouco. Lotou tudo ontem. Não dá pra entrar mesmo. Ô, Roberta, não é, agradeço de coração mesmo. Eu tá também. Bom, mas muito de coração. Obrigada. Vocês terem vindo me visitar, né? Tem que vir um bonito de igual isso aqui. Agora, tudo com muito carinho. Você, quer ver Quequinha? Dá licença, abre lá um pouco, Quequinha. Olha que coisa linda, gente. Nós vai conhecer São Paulo. Vai, que vai ser. Quando o organizador fizer um evento lá, nós vamos te chamar. E nós vai. Que ele faz. A nós vai. A festa acontecer. Dá vontade de ficar falando, mas ele tem que ir embora, né, Quequinha? A nós tem que encerrar. Festa acontece também. Latica, gente... Latica. Latica, prazer, prazer é nosso, Latica. Dá um abraço nela aí. Obrigado, é o abraço da TV Cidade, viu? Obrigada, que nós adorei mesmo. Transmite pra vocês, tá bom? Obrigado. Elasqueira! Tchau pra vocês e vamos pra outra barraca lá. Ô Quequinha, quando nós vai na praça, você pede pipoca. Aí eu olhei o carrinho ali, mas não é pipoca. É, como é que chama mesmo, moço? Pipoca. Pipoca. Por que pipoca? Pipoca é porque é a versão da pipoca de porco. Pipoca, olha só, deve ser uma gostosura, né? Diga uma coisa pra nós, quem que teve essa ideia aí, a origem disso aí? A ideia foi minha, a marca é minha, né? É, nasceu lá em Sorocaba, nos festivais de cerveja, porque é um produto que é harmonia perfeita com a cerveja, né? Então a gente ia nos eventos e não tinha petisco. Então a gente falou, vamos fazer o torresmo, né? Um torresmo que seja de fácil consumo. O cara pode pegar a caixinha de pipoca e sair comendo como se fosse uma pipoca mesmo. Só que é a pipoca de porco, não é de milho. E vocês moram onde? É da onde? Da onde vocês vieram, meu Deus do céu? Conta pra nós. Nós somos de Sorocaba, interior de São Paulo. Meu nome é Sérgio. Sérgio. O nosso produto é bom, é bem procurado, ele é fácil de comer, harmoniza com a cervejinha gelada, ele fica bom demais. E se a criançada quiser consumir com refrigerante, um suquinho também vai, né? Vai. Se a criançada tá trocando a pipoca pela piporca. Mas isso é bom demais. Nós vamos encerrar por aqui, que tem mais um montarel de trabalho para fazer. Mas nós desejamos para você, nós da TV Cidade Tarbaté, deseja bastante sucesso para você, Sérgio. Obrigado. Eu queria agradecer também o povo aqui da região de Caçapava, que veio, prestigiou o evento, lotou o evento e curtiu o nosso evento. Quequinha, quer falar alguma coisa? É lasqueira!
Dona Paula, o que, que a senhora está achando dessa festa bonita? Estou achando muito bonita, está lindo demais. Caçapava merece algo assim. E pelo que eu estou vendo aqui, vocês não gostaram muito do torresmo, né? Não. Evaporou, sumiu. Não sei para onde foi. E a senhora que veio lá de São Bento aí, fala alguma coisa pra nós. Pois é, rapaz, eu vi a propaganda na televisão, depois vi no celular, né? Aí eu falei, não posso deixar de vir nessa festa. Mandei mensagem pra minha filha que mora em Santo André. E ela tem residência aqui, mas trabalha em Santo André. Juntei toda a família e viemos de São Bento do Sapucaí pra cá. Veio toda a família aqui prestigiar... Marido, neta, o genro, as filhas estão todos aí. E vocês? Oi. Você é o que da família? Eu sou sobrinha dela. Sobrinha? Sobrinho também. Sobrinho. Tá gostando? Tô, tá bom. Tá bom, torresminho? Tá. Não, do jeito que tá aqui, nota 13, né? Nota 10. Oh, pra mim tá 9.9, porque eu vou comer o arroz ainda. Eu ainda não comi tudo que eu preciso comer. Eu não conhecia eles. Isso aconteceu aqui. E já estamos aqui no papo, uma conversa gostosa. Isso é o bom dessa gente. Então, o primeiro festival do torresmo não é só pra apreciar essa guloseima, é pra fazer amigo também. Faz amigos também. Isso é maravilhoso. Esse clima família é muito bom. Agradecemos de coração pelas suas falas e desejamos bastante sucesso para toda a família. Olha, Quequinha, que negócio bonito, você tá vindo. Quequinha, acorda, Quequinha. Ei, Quequinha, acorda. Pessoal, nós estamos aqui com o Adam, um amigão nosso aí, que a Quequinha tá com dor no pescoço, que ela passou lá, o negócio subindo e ela aí ficou até hipnotizado. Comia, que chama aquele negócio lá, dá vontade até de lamber aquela roda gigante. Eita, ficou chique demais, não ficou? Olha, um negócio bonito demais, Quequinha. Além de bonito, é gostoso, né, pai? É, mas eu quero saber como é que chama aquilo lá. Ó. Essa aí é a nossa roda gigante de leitão, né? Ela chama Pork Show. E ali a gente assa 12 leitão por dia, 12 leitão por vez. Põe 12 leitão lá de manhã, quando é à tarde, pode mandar pra dentro. Isso, né? Coloca ali, deixa ele se divertindo ali, girando na roda gigante. Quando é de tarde, ele tá prontinho pro Uruca já. Quequinha, me deu intenso, assim, sabe, um negócio assim no estômago. A boca encheu até de água. Ô pai, eu sei o nome disso aí. Isso aí é fome. Não é fome, Quequinha, mas isso aí é pra provocar nós, né? Você deixa esse negócio bem na entrada, aí o povão olha e fala, é aqui que eu vou parar, é isso mesmo? É assim mesmo, já é estratégico, já, pra deixar o povo com as lombrigas toda doida, né? Meu Deus do céu, e funciona, né? Funciona. Ô Adam, diga uma coisa pra mim. Nós tivemos até ontem aqui, fazendo uma cobertura aí, mas eu vou repetir a pergunta. Vocês é da onde? A equipe é da onde? Qual é a cidade que vocês pertencem, homem? Nós somos de Mogi das Cruzes e viajamos cada final de semana para uma cidade diferente para poder levar essa maravilha para todo mundo experimentar. Quequinha, teve uma ideia. E qual que é a ideia? Vamos ver se funciona, né? Ô Ada, pensa bem. O que você acha de contratar nós para trabalhar com vocês? Nós não vai dar trabalho nenhum. Nós só vai experimentando as comidas para ver se tá boa, se o tempero tá bom, né, Quequinha? É verdade mesmo, e nisso nós é bom, viu? Verdade, dá para contratar nós ou Ada? Mas eu acho que dá para contratar sim, só para vocês poderem experimentar e dizer se tá bom para vender, né? Pessoal, é o primeiro festival do torresmo aqui em Caçapava. Cidade? Caçupava!
Não é Caçapava, que é Caçapava, ô criatura. E a cidade de simpatia. A nós aqui de Caçapava, quer dizer, de Caçapava, tá vendo? Até eu errei. A nós agradece, o Ada, de coração mesmo, viu? A presença de vocês aqui. Eu gostei muito de uma coisa, de tudo, né? Mas uma coisa chamou a atenção. É a simpatia de cada equipe que trabalha nesse evento. É, o pessoal trabalha com alegria, né? Isso é muito importante, transmitir, né, essa coisa pro alimento. Você tem que estar feliz no que você está fazendo, para você fazer uma coisa bacana, uma coisa boa e repassar isso em forma de amor pro seu cliente. É, então vamos parar por aqui com o cinegrafista, ele tá pulando lá em cima. Daqui a pouco ele tá lá dentro da chapeira, só comendo torresmo. Já tá doido ali já. Quero agradecer e dar as suas falas finais. Quero agradecer muito a cidade de Caçapava. Realmente ela faz jus, né, ao título de cidade de simpatia. Povo simpático, acolhedor, né, recebeu a gente muito bem. E em breve nós voltamos aqui pro Vale, vamos estar em Taubaté e São José. Ô, Quequinha, demorou, mas nós achamos o homem, menina. Ele pensou que ia fugir. Ele tava se escondendo da chuva. Verdade. Mas, pessoal, nós estamos aqui com o homem, ele é o responsável por tudo isso que vocês estão vendo. Eu não sei o que passa nessa cabeça aí, mas você vai explicar para nós direitinho a origem disso, da onde você é. É, eu sou um apaixonado por gastronomia, eu sou um apaixonado por cerveja e sou um apaixonado pela proteína suína, que é o torresmo. Sou lá da Zona Leste de São Paulo e teve uma onda muito grande de torresmo de rolo lá na Moca. E aí acabamos idealizando o primeiro Festival do Torresmo. Nós somos os primeiros a fazer o Festival do Torresmo e estamos levando em diversas cidades. A gente já foi para Jacareí, para Jundiaí, para Sorocaba, na própria Moca. E nesse ano a gente tem mais pelo menos 30 edições em vários locais aí por São Paulo inteiro, no Rio de Janeiro e Minas Gerais. E achou Caçapava aí no meio dessas andanças tudo? Me encantei pelo Vale. Nós fizemos um evento em Jacareí, fomos super bem recebidos. E aí todo mundo falava, não, vocês têm que ir para buscar mais cidades. E aí acabou caindo em Caçapava. E foi amor à primeira vista. Nós amamos e o povo de Caçapava também amou. Olha, e eu vou até falar a verdade, que aí acabei de ter uma ideia. E qual que é a ideia? Vamos pedir para eles fazer isso aí lá no quintal de casa todo domingo. É verdade, pai. Aí nós tem torresmo todo dia. Vamos marcar. É só convidar a gente que a gente vai com o maior prazer. É lá na roça. Na roça ela é bom demais. A nós tá enjoado com o meu ovo frito, ô Eduardo. Vai fazer um torresminho pra nós. Mas, Eduardo, a nós brinca muito. Mas a nós aqui de Caçapava, né? Agradece aí, ó, de coração mesmo, a presença de vocês aqui, né? A Quequinha tem pergunta para fazer, Quequinha? Tem sim. Eduardo, você pretende voltar para Caçapava? Sim, pretendemos. Pretendemos com toda certeza. O povo foi super receptivo com a gente. Nós tivemos diversas adversidades. Trabalhamos, fizemos o possível e impossível. Tacamos caminhão de pedra, caminhão de tijolo, colocamos caminho de madeira. Roçamos, fizemos tudo possível para tentar atender da melhor maneira possível. Estamos satisfeitos com a quantidade de público, mas ainda queremos dar mais para o povo de Caçapava. A gente acredita que a gente pode atender melhor vocês, caçapavenses. Pô, é humildemente, Eduardo, a Noé agradece mesmo do fundo do coração. Nem aqui Caçapava já não tem, assim, vamos dizer, muito atrativo, né, Quequinha? Ainda mais pra nós que mora na roça. É verdade, pai, às vezes dá até preguiça de sair de casa porque não tem nada pra fazer na roça. Tá vendo? Aí quando nós viu lá, é Festival do Torresmo, né? Pô, haja porco também, né, ô Eduardo? Haja porco e o pessoal veio em peso. A gente ontem, aproximadamente 30 mil pessoas passaram aqui no sábado, 10 mil pessoas passaram tranquilamente na sexta e mais umas 15 mil pessoas no domingo. Então quer dizer, eu que sou bom de matemática, juntando isso aí, dá mais de uma dúzia de pessoas, né? Dá um pouquinho, algumas mil dúzias. Né, Quequinha? Oi, eu tava observando ontem, Caçapava parou aqui, homem, ninguém entrava, ninguém saía. Teve trânsito na Dutra. Trânsito na Dutra, olha, literalmente. Aí perguntaram pra mim, ô, Titoizinho, aí eu sou o Titoizinho, ela, como é que é o seu nome?
Quequinha. Ô, Titoizinho, diga uma coisa, aconteceu algum acidente lá por perto da Dutra lá? Falei, não, não aconteceu nada não. Daí a Quequinha gritou, era o quê, Quequinha? Era o trânsito pra chegar aqui, na festa de torresmo. É aqui, ó, pode vir aqui, meu filho, vem cá, vem cá. Vem cá, pode mostrar. Aqui não é só torresmo não, né, o Eduardo? Você veja que deixa bem louco, louco de bom, da insana. Olha só. Cerveja da boa. Eu pensei que ele ia deixar pra nós a cerveja e levou embora, Quequinha. Mas nós não bebemos serviço, não. Não, é isso aí. Né? Depois, terminar o serviço, vocês são convidados. Aí nós bebe. Né, Quequinha? É, limonada. É verdade, nós tomamos limonada. Ô, Eduardo, a nós agradece mesmo. E foi uma satisfação grande, né, Quequinha? Receber isso aqui na nossa humilde cidade, né? É mesmo, pai. E nós pretendemos voltar na próxima vez. Foi muito legal. Foi um prazer estar aqui. Espero ter atendido a necessidade desejada do evento. Sabemos que tivemos algumas falhas, mas a gente vai melhorar. E o segundo Festival do Torresmo vem aí. Ano que vem ou até esse ano mesmo. Isso, o famoso Torresmo de Rolo, né? Que foi idealizado pelo Zé, do Boteco Zé do Brejo, lá de São Paulo, em São Caetano. E agora nós estamos também com a parceria com ele, juntamente, nos eventos para rodar o Brasil. Eu tô observando aqui, né? Eu quero que você que está assistindo aí, veja bem essa matéria. O Caçapava, Cidade de Simpatia, abre as portas para o primeiro Festival do Torresmo. Né? E uma variedade aqui de pratos que eu não conhecia. E eu estou observando que está bem concorrido aqui. É, na verdade é uma concorrência entre amigos, né? Bem saudável. E onde tem vários também com a panceta, né? A famosa barriga de porco. Outras opções de comida, bebidas, brinquedos. E a gente está aqui para servir a várias cidades aí, trazer essa delícia do Festival de Torresmo. E o povão já pediu, já foi confirmado que 2021 vocês estarão de volta. Estaremos de volta assim que a cidade nos abrir os braços novamente, como dessa vez, e em outras cidades ao redor também. E se vai ter o segundo Festival de Torresmo, vai ter também TV Cidade Taubaté, fazendo a cobertura completa sobre o Festival do Torresmo em Caçapava. É Alfredo, né, o seu nome? Eu agradeço de coração, Alfredo, nessa participação sua. E a TV Cidade deseja para vocês aí bastante sucesso. Bom, obrigado mesmo, agradeço mesmo. Pessoal da região de cá, não percam, março, final do mês, estaremos também em São José dos Campos. Logo, logo vai sair o local, não deixe de acompanhar, não. Boteco Zé do Brejo. É o Festival do Torresmo aqui em Caçapava, né? É uma alegria tremenda. E nós encontramos um amigo aqui lá de Taubaté. Saí de Taubaté para vir comer torresmo em Caçapava. E tomar chuva. E pisar no barro. É importante. Verdade. É, diga uma coisa aí, o nome do senhor como é que é? Ricardo. Ricardo. Fabiola. Mariana. Eu sou o Titoizinho, né? Eu sou aposentado. Você trabalha? Sim. Onde? Metalúrgico. Eu sou tatuadora. Professora. Tá muito bom aqui, tem bastante variedade, tem bastante barraquinhas, né? Food trucks, que eles chamam, de torresmo, de cerveja, de chope, tá muito bom. Não, ontem não deu pra nós virmos, não, é nós... Combinamos com o casal de amigo nosso e hoje nós viemos prestigiar. Tô gostando bastante. Com essa chuva que teve, tá bem movimentado. Se tivesse sem chuva, estaria melhor ainda. Os shows também são muito bons. Muito bom. Quequinha, quer fazer alguma pergunta? Vocês pretendem voltar mais vez? Com certeza. Oi, a nós aqui da TV Cidade, né, Taubaté, acho que vocês conhecem, né? A Quequinha, Tetóis, é uns esquisitos. Né? Tem que vender nosso peixe também, né, Quequinha? A nós agradece de coração mesmo. Gente, com toda humildade, de coração, de vocês terem dado essa falinha pra nós, pra TV Cidade. O cinegrafista tá até cansado de tanto comer. Olha o tamanho da barriga dele. É lasqueira! Obrigado, gente. Obrigado, viu? A gente que agradece. Obrigado Quem mesmo. Sabe a gente não vai se encontrar em São José.
Deixa eu dar outra palhinha lá em São José. Ah, nós termina a reportagem lá. Vamos lá então.